O Ramadã é um mês muito sagrado, meu irmão. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shurur anfusina wa min sayyi'at a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين وقال تعالى وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وقال تعالى وإن يونس لمن المرسلين صدق الله العظيم. Respeitados irmãos, hoje iremos abordar acerca do profeta Yunus alayhi salam, Yunus ibn Matta. Portanto, a história do profeta Jonas, que em árabe significa Yunus. Este profeta Yunus vem mencionado no Corão em vários versículos, em diferentes versículos, em diferentes surats. E a sua história é uma história que também contém, as suas passagens contém algo que nós, nosso dia a dia, podemos, portanto, tirar como lição de vida, em termos de a crença em Allah subhanahu wa ta'ala. Não se desesperar quanto à misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. E também, quando a pessoa cometer alguma falha para com Allah subhanahu wa ta'ala, o que é que deve dizer e o que é que deve fazer. Portanto, a história de Yunus alayhi salam é uma história muito interessante. É uma história que cada um de nós, portanto, deve conhecer para implementar na sua vida. O Rasul sallallahu alayhi salam, ele para mostrar as virtudes e aquilo que foi o trabalho notável do profeta Yunus alayhi salam, disse que ninguém deve dizer de forma nenhuma que é o melhor que Yunus ibn Matta. Ninguém deve dizer que é o melhor que este profeta Yunus. Nem ele devemos dizer que é o melhor que o profeta Yunus. Esta é uma forma também demonstrada pelo nosso profeta Muhammad sallallahu alayhi salam acerca da humildade. Ele não quis se levar, apesar de nós sabermos que ele é a melhor das criaturas, mas ele disse que não devemos adjetivá-lo como sendo o melhor que o profeta Yunus ibn Matta. Portanto, falar deste profeta Yunus alayhi salam, há muita coisa que se pode dizer e, em simultâneo, ser a lição de vida. Como é que o Yunus alayhi salam foi tornado? Tornou-se como profeta, como, quando e como ele foi designado como profeta. Antes de tudo, dizer que Yunus alayhi salam, a sua genealogia volta ao Ibrahim alayhi salam. Portanto, é da linhagem do profeta Yaqub, o Jacob, que é um dos profetas de Bani Israel. Apesar de Yunus alayhi salam ter sido da linhagem do Bani Israel, do povo de Israel, Allah subhanahu wa ta'ala não lhe enviou para este povo. Pelo contrário, ele enviou para um outro povo, designado também por esse povo de Naniv. E este povo era um povo com uma forma de estar, de ser, que na época pode-se dizer que era um povo culto, em termos de intelectualidade, também em termos de desenvolvimento. E foi aí onde que Allah subhanahu wa ta'ala enviou este profeta Yunus para ir a demonstrá-lo
para se voltar a Allah subhanahu wa ta'ala em sua obediência. E ele, para chegar até esse povo, atravessou rios, atravessou vários caminhos, vários obstáculos, até a chegar a esta cidade, onde que Allah subhanahu wa ta'ala, lhe enviou, que é atualmente a zona do Iraque. Este povo também, que é para quem eles, ele foi enviado, eles foi um povo que, podemos dizer, que também teve um momento de dificuldades por ter sido, por ter surgido em redores de um deserto. E conseguiram vencer os obstáculos do deserto até que construíram um império, construíram uma nação, e esta nação foi conhecida na época como uma nação desenvolvida em todos os aspectos, culturalmente e intelectualmente. E chegou a certa altura que este povo a quem o Yunus a.s. foi enviado, eles até chegavam a cobrar taxas aos povos em seu redor para que pudessem ter a sua proteção. E eles conseguiram dominar também os povos que estavam em seu redor. E isto demonstra, de certa forma, que o Yunus a.s. foi enviado para um povo que estava intelectualmente desenvolvido, socialmente desenvolvido, economicamente desenvolvido. Então ele, portanto, iria encontrar dificuldades, porque isto também levou este povo a se rebelar contra aquilo que são as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Este povo adorava ídolos. Eles já tinham se esquecido da sua, portanto, origem em termos de religião, e deixaram de acreditar em Allah subhanahu wa ta'ala e de pôr em prática aquilo que são as ordens, as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala, e começaram a adorar ídolos, deixando de lado Allah subhanahu wa ta'ala. E como se não bastasse, eles também, além dos ídolos, eles começaram a adorar o seu rei. Começaram a adorar o seu rei humano. Portanto, além desses ídolos, chegaram até esse extremo de trocar Allah subhanahu wa ta'ala por um humano como o seu ídolo, como seu Deus. E faziam oferendas também, chegaram ao extremo de fazerem oferenda. E quando o profeta Yunus alayhi salam começou com o seu da'wah, começou com a propagação da palavra de Allah subhanahu wa ta'ala em Nanive, incluía, como também todos os outros profetas, foi esta a sua missão, de ensiná-los a unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala, que não existe outra divindade merecedora de adoração excepto Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, para confirmar a autenticidade e a veracidade da sua mensagem, ele como sendo um profeta de Allah, também acompanhou com ele alguns milagres e algumas orientações divinas como sendo milagres, para poder ultrapassar algumas das barreiras com este povo, porque era um povo desenvolvido, entre aspas, intelectualmente, economicamente, socialmente. Se achava que não havia mais nada que transcendesse aquilo que eles conheciam. Então era preciso haver provas, haver evidências da autenticidade deste profeta. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala também fez acompanhar a ele de alguns milagres e de algumas revelações para poder confrontar este povo. E quando o profeta Yunus alayhi salam chegou a este povo onde tinha sido enviado, não foi fácil a sua missão. Teve como primeiro obstáculo, este mesmo povo rejeitou o Yunus alayhi salam, rejeitou a sua profecia, e como se não bastasse, nem quiseram dar espaço para ele manifestar ou exteriorizar aquilo que era a sua missão. Porque também, por outro lado, este povo estava completamente perdido, estava no abismo em termos de imã, em termos de crença em Allah subhanahu wa ta'ala, e por esta razão fizeram de tudo para
que esta missão e mensagem do profeta Yunus a.s. não tivesse espaço para ser conhecida. E continuaram a adorar firmemente os seus ídolos, como também os seus reis. E isto durou muito tempo. E enquanto isso, o profeta Yunus a.s., ele não deixou de convidá-los à palavra de Allah, não deixou de convidá-los àquilo que é a unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala. E ele, o Yunus a.s., como era um humano, e é natural isto acontecer nos humanos, também ficou zangado, porque o seu povo não queria aderir à sua palavra. E também no meio desta sua zanga, no meio desta sua desespero, entre aspas, podemos dizer assim, podemos tirar como lição que nunca devemos ficar desesperados quanto à misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. E para aqueles que têm esta missão de divulgar a mensagem, a palavra de Allah, pode-se depender desta missão de Yunus a.s. como sendo que, independentemente das pessoas aceitarem ou não, a sua mensagem nunca deve desistir e você está a cumprir uma ordem a Allah, independentemente se as pessoas aderem ou não. Esta parte, você faz a sua parte e Allah também faz a sua parte. E quando este povo recusou de escutar e obedecer a mensagem que ele trazia, então ele zangou-se, ficou furioso e prometeu a eles, a este povo, o castigo de Allah que iria cair sobre eles por eles estarem, não obedecerem a esta orientação de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, iremos terminar por aqui. E, inshallah, no próximo episódio iremos trazer mais outros acontecimentos, outros eventos relacionados com o profeta Nuh alayhi salam. E até lá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.